Fala pessoal, PG aqui para vocês, mais um vídeo aqui para o canal Espaço Pesca e para a loja Espaço Pesca, né? Feita de pescador para pescador. Pessoal, olha só, isca canivete da KV, essa corzinha aqui, cor especial do Espaço Pesca, verde limão com rabo vermelho. É uma isca que não é fácil de ver, é uma twitch bait que afunda, mas eu vou tentar mostrar para você. É uma isca que nada demais da conta. Então vamos lá, ó. Deixa eu colocar na água. Se você colocar na água, olha o que acontece com ela. Ó. Colocou na água, soltou, ela afunda, tá? Ela afunda. Mas eu vou tentar mostrar para você. Lembrando, para essa isca aqui eu usei a Tama da Dyson, linha a Hashi, também da Dice 018, Fluor Carbon 041 da Lisa de Fishing, e essa aqui é uma varinha customizada minha. Não adianta eu falar para vocês comprar, porque essa aqui é minha, tá bom? Tá aqui a descrição de todo esse material, também tá aqui embaixo, passou aqui para vocês verem. Como é que é o trabalho dela? Mostra primeiro a minha mão, porque a isca vai ser difícil de mostrar, e aí para tentar mostrar o trabalho eu vou tentar mostrar na beirinha. Mas mostra primeiro a minha mão. Você jogou lá. Deixa ela afundar um pouquinho e vem trabalhando, como se fosse uma meia água mesmo, tradicional, tá? Ela vai vir assim na água. Funciona muito bem, é muito produtiva, tá? É uma isca muito produtiva, ela nada demais da conta, tá? Você pode também trabalhar essa isca com a ponteira de lado, como eu fiz, e pode também trabalhar com a ponteira para cima, tá? A diferença é que em vez de ela vir assim, ela vai vir assim. Funciona, vale a pena você testar as duas coisas, porque às vezes o peixe não quer pegar de um jeito, mas pega de um outro, né? Acho que aí vai dar para mostrar um pouquinho ela, ó, tá vendo? Com a vara para cima, ela fica um pouco mais na flor d'água. Eu vou tentar jogar bem na beirinha aí, ó, para mostrar o trabalho da isca, ó. Ó. Tá? É uma isca muito boa. Vamos tentar aqui, ó. Chegar mais perto aqui da linha. Vamos tentar aqui, ó. Você vai jogar ali, ó. Vamos jogar bem pertinho, mas bem pertinho mesmo, ó. Você vai fazer isso aqui, ó. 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 Tá? A diferença é que como eu tô muito perto, ela só vai fazer isso. Ó, vamos de novo. Vamos tentar de novo, ó. Tá vendo, ó? A diferença é que como eu tô muito pertinho, tô com um metro da isca, ela tá fazendo isso. E quando você trabalha lá um pouquinho mais longe, jogando um pouquinho mais longe, o que que ela faz? Ela faz isso, ela vai pro lado, ela faz isso, ó. Ó, mostra minha mão aqui. Faz isso. Tá? Vamos tentar, pessoal. Tentar jogar um pouco mais longe. Vamos fazer bem na beirinha então. Vamos tentar. Vamos lá. Aqui, ó. Vamos de novo, vamos de novo. Eu quero que vocês consigam ver, porque o trabalho dela é um trabalho muito legal, tá, pessoal? Ó, ó. Vamos de novo. Ela pegou um matinho e atrapalhou um pouquinho. Vamos de novo, ó. Certo? Acho que deu para vocês verem. É uma isca que nada muito, pessoal. Muito. E como ela é uma twitch bait, ela tem o trabalho do twitch bait, só que ela afunda. Então ela dá aquela cabeçada para baixo. Isso chama muita atenção. Você consegue pegar o que com ela? Tucunaré. Consegue pegar robalo. Muito boa. Para tucunaré, ela é muito mais eficiente do que para robalo. Dá para pegar traíra? Dá para pegar traíra, desde que ela esteja bem ativa. Porque como ela sai rápido do pesqueiro, traíra é cegueta, pode ser que a traíra não dê tempo de dar bote. Mas pega também. Pega vários outros tipos de peixe da costeira também, mas é uma isca muito boa. Principalmente aí para pescaria de tucunaré, tá bom? Robalos noturno também vai muito bem também. Isca top, barata. O link dessa isca está aqui na descrição do vídeo. Clica lá, vai conhecer, vai ver as cores. Essa cor é uma cor especial aqui do Espaço Pesca. Ficou muito bonita essa cor, né? Gostei demais da conta. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E o material tá todo na descrição do vídeo. Deixa aquele like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo, pessoal. Valeu!